Olá, tudo bem? Para quem não me conhece, sou a Michelle, aqui do canal Mi, uma mamãe na América. E o vídeo de hoje vai ser o primeiro vídeo de tags que eu vou responder, de perguntinhas. E eu tenho aqui bastante perguntas que já me fizeram há um tempão e eu nunca gravei esse vídeo, mas vai ser hoje. Então eu vou responder as perguntas da Isabela Souza, da Michelle Stark e da Vivi. Michelle Stark e a Vivi, elas têm um canal. Aqui no YouTube também. Eu vou deixar o link do canal delas, tá bom? Então vamos começar com as perguntas. A primeira: há quanto tempo você mora nos Estados Unidos? Esse ano, né, 2021, vai completar 10 anos. Eu vim para cá em novembro de 2011, a princípio para ficar só um ano. Meus planos não incluíam ficar, nunca, nunca, nunca planejei ficar. Inclusive, eu tinha acabado de financiar um apartamento que ficaria pronto em 18 meses. Então, meus planos seria ficar um ano e estender mais 6 meses, porque tinha essa opção como au pair. Você poderia ficar um ano, depois mais 6 meses, depois mais 6 meses, no total 2 anos. Então, meus planos eram ficar máximo um ano e meio, enquanto estavam construindo o apartamento que eu tinha financiado. Então, respondendo a pergunta, agora em 2021, em novembro, vai completar 10 anos. O que fez você ir morar aí? Então, como eu falei, eu não planejava vir para ficar. Nunca foi o meu plano. Aliás, eu acho que quem financia um apartamento não tem planos de, né? A não ser que você queira investir, mas não era a minha. Minhas possibilidades não permitiam que eu investisse, que eu comprasse um apartamento somente para investir, né? Meus planos realmente era ficar aqui e depois voltar. Então, seria isso, recomeçar. Provavelmente na carreira que eu já segui aqui. E aí, já respondendo a mais uma pergunta, que é: com que você trabalhava quando morava no Brasil? Sempre foi na área administrativa ou alguma coisa relacionada com atendimento ao cliente, toda parte de coordenação de uma empresa de idiomas. Tinha classes, tinha aulas de idiomas, de todos os idiomas, mas o forte era a tradução. O que fez você ir morar aí nos Estados Unidos? Eu tinha um sonho, acho que muita gente, principalmente quando você é jovem, eu sempre tive o sonho de vir, conhecer e aprender inglês. Mas meu sonho não era vir para ficar. Muita gente planeja vir e já vem decidido que vai ficar para sempre. Não era o meu plano, nunca foi meu plano. E eu queria mesmo vir para aprender inglês, né? E depois voltar e recomeçar no mercado de trabalho, porque era uma exigência, né? Já era uma exigência 10 anos atrás, imagine que hoje seja ainda maior, de você falar pelo menos o inglês. Então foi isso, era um sonho que eu tive, que aliás, olha só, as coisas eu acho que não acontecem por acaso. Eu trabalhava nessa empresa de tradução e obviamente que o forte da empresa era e é o inglês. Então eu queria não somente eu queria entender, eu queria comecei a gostar, porque na faculdade que eu fiz letras, a obrigação, não vou dizer que eu gostava. Eu queria saber falar inglês sem ter que aprender com gramática. Aprendi na prática. Então, o que me fez morar aqui foi isso, esse sonho de aprender inglês. Eu sempre admirei. E aí, mas quem despertou esse sonho em mim foi a minha irmã, a Kelly, que hoje mora no Canadá, que me levou até a agência, me falou sobre o programa de au pair. Aliás, eu vou fazer um outro vídeo só relacionado ao processo de au pair, se alguém tiver interesse, tá bom? Por falar em au pair, tem algumas perguntinhas aqui que me fez a Isabela. Você ficou com uma família tranquila enquanto você era au pair? Sim. Até demais. A família era tranquila até demais. Quase não falava muito comigo. Então, tirando essa parte que eu realmente precisava treinar, né, eu acredito, eu precisava conversar. Era uma família muito tranquila. Eu tinha meu próprio quarto, que era separado da casa. Um quarto que chama estúdio, que ficava acima da garagem, uma construção acima da garagem, separado da casa. Tinha meu próprio. Era um único quarto que tinha frigobar. Tinha banheiro, chuveiro, micro-ondas, pia, tinha um closet, enfim, tinha o necessário, só não tinha fogão. Então, tinha o básico, mas não tinha fogão.
E a família, assim, era bastante tranquila. Eu dei muita sorte, assim, eu agradeço muito. Hoje as crianças já estão quase pré-adolescentes. O menininho, quando eu vim, ele tinha somente 2 aninhos. Esse ano ele faz 12 anos. E a menininha tinha 9 meses. Ai, meu xodó, Alexa. Enfim. Ah, fiquei com uma família tranquila, assim. As comidas são muito diferentes. Olha, tem comida de tudo quanto é lado, mas eu não saberia dizer qual é a comida americana. Não sei te dizer. Mas quando eu vim pra cá, eu me oferecia a cozinhar pra família. Primeiro, porque quem me conhece sabe que cozinhar é uma coisa que eu amo fazer. Eu amo. Então eu praticamente cozinhava o que eu já sabia: estrogonofe, lasanha, nhoque, comidas que aqui também conhecem. E não são comidas brasileiras, diria, né? Feijoada eu nunca cozinhei para eles, churrasco, essas coisas também não. Mas assim, tem comida do mundo inteiro. O mais difícil para mim no começo era descobrir onde achar o arroz brasileiro que eu conhecia, da marca que eu conhecia, e também, obviamente, como que chamava, né? Mas a maior dificuldade foi essa, assim, de encontrar. Porque na loja brasileira vende, mas assim, é muito mais caro. Então, hoje em dia, eu acho praticamente tudo nos mercados americanos ou latinos. E com marcas diferentes, mas com o mesmo sabor e o preço bem mais em conta do que comprar na loja brasileira. Aliás, vou colocar aqui esse último vídeo que eu fiz na lojinha brasileira para vocês terem uma ideia de que sai um pouquinho salgado. Sai um pouquinho. Até porque eu trago muita coisa do Brasil, então, e também por ter aqui não é uma coisa necessária, indispensável. Então vamos para a próxima pergunta. Como foi a decisão de fazer intercâmbio? Então, como eu já falei, a minha irmã me contou sobre o processo de au pair, a gente foi na agência nesse dia que ela me contou, e aí eu comecei a já entrar nesse mundo e falei: é o que eu quero. Eu tinha acho que 22 anos, 23. Eu tinha 23. E o máximo permitido para você vir para cá como au pair é até 26. Sonho, eu falava para todo mundo: eu vou. Por mais que ninguém acreditasse, eu falasse: ah, é mais uma sonhadora. Mas não, tinha essa meta. Era assim, eu até sonhava com isso. Eu devorava todos os vídeos relacionados a isso no YouTube, mas nunca sonhei em ser uma youtuber. Imagina, há 10 anos atrás eu imaginava estar aqui nos Estados Unidos de verdade, como eu planejava, como eu sonhava, morando. Estar aqui morando e com família e agora tendo meu próprio canal. Veja como são as coisas, né? Então a decisão foi assim, foi a partir de um sonho, né? De uma necessidade também de aprender inglês, porque a minha formação era letras. Por falar em formação, eu me formei em letras em 2007. E aí, entrei entrei nessa empresa que eu falei, né, de traduções, em 2008. E aí, em 2009, eu comecei a fazer uma pós-graduação em administração de empresa. Então, a minha formação é letras, mas eu considero que a parte administrativa é o meu forte. Eu gosto de fazer, que eu, na verdade, que eu sempre trabalhei em banco, no Banco do Brasil, por quase 3 anos. Enfim, sempre nessa parte administrativa. Aí, o que mais das perguntas da Isabela? Você se sentiu perdida em algum momento? Com vontade de voltar para casa, achando que não ia dar certo? Sim. Eu diria que o momento em que eu falei: não, eu tenho que ir embora, eu não tô feliz, foi quando eu estava aqui há 5 meses. Eu tinha decidido falar para a família ou mandar um e-mail, não lembro, mas eu tinha decidido que eu iria voltar aqui. Tinha decidido que eu não queria mais, porque eu acho que todo mundo passa por esse processo de adaptação e os primeiros meses são os mais difíceis. Aliás, não só os primeiros meses, porque nos primeiros meses você ainda tá assim, super, uau, sabe? Tudo para você é mágico, tudo é lindo. E aí, com o tempo, você vai pesando. E aí começa a entrar na rotina, enfim, não sei. Mas com 5 meses eu pensei em desistir de tudo e graças a Deus eu não desisti, tô aqui até hoje. O que você sente mais falta do Brasil, tirando a falta da família? Ok, ainda bem que a Michelle mencionou a parte da família, porque realmente a família é o que eu mais sinto falta, né? Eu sempre falo que a gente não pode ter tudo.
que aqui eu tenho tudo que eu sonhei um dia, né? Enfim, uma vida totalmente diferente, mas eu não tenho a minha família. E é isso que falta. Se eu tivesse a minha família, próxima, seria perfeito. Estaria mais do que perfeito. É o que sente. Eu acho que é o que a gente sente mais falta de no final de semana ter alguém para visitar, alguém vir te visitar no final de semana, seus filhos serem criados com a família. Aliás, isso já responde à próxima pergunta da Michelle, que é: qual sonho você ainda não realizou? Eu diria que é esse, os meus filhos crescerem com mais contato com a minha família, sabe? Não só com a minha família, como com a família do meu marido. Então eu diria que é isso. Qual sonho você ainda não realizou? Esse. Filhos cresçam e possam ter essas memórias, essas recordações em família. Seja com a família daqui, dos Estados Unidos, com a família do Brasil ou da Bolívia. Ou o que é logisticamente impossível, né? Que fossem com todos, né? Esse acho que é o maior sonho que eu tenho, sabe? Que meus filhos tenham essa vivência que eu tive com os meus primos, assim, de todas as lembranças que eu tenho da infância são as melhores, a melhor fase, porque envolve família. Então já respondi essa, o sonho que você ainda não realizou, quem sabe um dia. Aí, quando pretende ir ao Brasil passear? Então, agora com a pandemia, impossível, né? Mas assim que as coisas normalizarem, se Deus quiser, a gente tá aí. Seus filhos já foram ao Brasil? Sim, já foram. O Tony, todos os anos ele ia, todos os anos. O único ano em que ele não foi ao Brasil foi 2019, que eu fui ao Brasil somente com o Liam para um casamento. Eu fiquei 10 dias, porque o Tony ainda tava com aulas, né? Em dezembro as aulas não acabam, não poderia perder 10 dias de aula. Então, sim, e meus filhos já foram ao Brasil, eles vão ao Brasil com a gente todos os anos. Sempre que a gente vai, ou sempre que eu vou, desde que eles existem, eu sempre vou com eles. Então, sim, eles já foram ao Brasil, já foram à Bolívia, também ao Canadá. Como eu mencionei, eu tenho uma irmã que mora lá. Então, sim. No que você trabalhou aí nos Estados Unidos? Então, eu já fui babá e babá. Eu vim como au pair, que basicamente é ser babá, fiquei 2 anos. E aí, depois que terminou meu processo de au pair, eu já estava casada. Eu fiquei mais 6 ou 7 meses cuidando de uma bebezinha. E foi isso, eu trabalhei de babá e é uma família maravilhosa, assim. Uau! Se eu começar a falar deles, vai ser um vídeo só falando deles. Então, deixa pra próxima. Então, no que você trabalhou nos Estados Unidos? De babá. E trabalhei também por 2 semanas somente em uma escolinha. Eu era assistente de professora e eu levava o Tony comigo nessa mesma escola, e ele me via, então ele chorava muito quando me via, ele era muito apegado, até hoje ele é. Então era muito difícil para mim que ele me visse cuidando de outras crianças, e enfim, eu tive que desistir e não me arrependo. Não me arrependo, ele tinha 1 ano e meio quando eu estava nesse trabalho. Já respondi essa: com o que você trabalha nos Estados Unidos? Tem alguma coisa que você ainda não se acostumou, mesmo tendo passado muitos anos vivendo nos Estados Unidos? Eu acho que essa parte de como os americanos, ou como a vida de um modo geral, porque aqui basicamente a gente trabalha muito mais do que trabalharia em nossos países, não sei. Mas eu acho que não é costume com isso de você não ter tanta proximidade com a sua família. E é muito normal para os americanos ver a família uma vez no ano, no Thanksgiving, que é o dia de ação de graças, ou no Natal, ou nem isso. E também de viverem tão longe, cada um no seu estado. Perderia essa conexão, né? Para mim é estranho, porque eu costumei sempre a ter minhas irmãs morando no mesmo bairro, ou na mesma rua até, enfim. Então isso para mim é um pouco. Mas enfim, é a cultura deles e eu espero que meus filhos. Como eles falam agora, o Tony, por exemplo, fala que ia morar na mesma rua do Liam. Mas eu acho difícil, porque aqui a realidade é outra. Cada um, quando decide fazer faculdade, é para um lugar diferente. Não é igual. Então, não me acostumei, mas enfim, não muda nada. Até o momento em que eles decidirem, né, sair de casa. E aí sim vai ser um choque enorme para mim de que eles não estejam mais morando comigo. Mas até eu acho bacana essa parte de que os filhos, depois que vão para a faculdade, não voltam mais a morar com os pais, têm a sua independência.
Ok, então o que você acha que os Estados Unidos têm de ruim? De ruim seria mais essa parte de que você trabalha muito mais. Para você ter uma condição de vida boa, você tem que trabalhar muito. Então, acaba que a qualidade de vida é diferente, sabe? Eu, principalmente imigrantes. Meu marido é imigrante, eu sou imigrante. Conheço a realidade de muitos imigrantes também, que é assim: se você quer ter alguma coisa, você tem que sacrificar bastante seu tempo e o tempo dos seus filhos, por exemplo. Trabalhar bastante, inclusive nos finais de semana. Então, a gente tem qualidade de vida, mas ao mesmo tempo, eu diria que não, porque você não pode ter essa. Passar o tempo que você gostaria com seus filhos, né? Não sei, mas depois eu me aprofundo mais nesse assunto. Então, é isso. Quando e como você teve a ideia de fazer seu canal no YouTube? Foi em maio do ano passado, maio de 2020. É uma história bem interessante. Vou tentar resumir. Com isso da pandemia, a gente já não pôde mais ir à igreja, né? Eu vou à igreja com meu marido aos sábados, na Adventista, na Igreja Adventista do Sétimo Dia. É uma igreja brasileira, vou na igreja brasileira que fica em Washington. Uma vez antes da pandemia, no ano passado, no comecinho de 2020, foi em janeiro, trouxemos o pastor e a sua esposa para um café. E aí eles perceberam, ou eu até comentei, não sei, mas eles perceberam que eu gosto de cozinhar. E aí eu os convidei para um café, fiz bastante guloseimas, que é o que eu gosto de fazer. Se eu recebo alguém, vai ter bastante coisa que eu vou ter preparado. E aí eu comentei, né, dessa paixão que eu tenho por cozinhar. E eles lembraram disso, porque com isso da pandemia já não se podia ir à igreja, né? O pastor pediu para o meu marido traduzir uma receita do pão da Santa Ceia, porque alguém da igreja tinha feito uma tradução, mas do espanhol para o português não fazia muito sentido. Então ele pediu ao Malcolm, que por sua vez me mostrou, e aí então eu arrumei a receita, arrumei a tradução, mandei para o pastor. E fiquei curiosa de como que era essa receita de pão de Santa Ceia. E fui fazer. Meu marido falou que era exatamente assim, que estava perfeito. E eu comentei com o pastor: olha, eu fiz a receita, pastor. E gravei o processo, mas eu não sei como editar, não sei como mandar. Ficou um vídeo de meia hora, não sei como eu faço para mandar. Então eu tive que mandar em partes, e ele pedir para alguém editar. Eu não sabia nada de edição de vídeo, mas criei esse interesse em aprender. E quando eu vi o vídeo depois de editado, transformaram um vídeo de 30 minutos em um vídeo de 2 minutos, mas assim, tão perfeito. Aí eu comecei também a me interessar pela edição. E aí baixei alguns programas e comecei a entrar nesse mundo de editar vídeos. E aí tinha uma coisa errada na tradução. Por exemplo, era uma colher de chá de sal e estava escrito uma xícara. E para mim não fazia sentido. Era como 300 gramas de farinha com meia xícara de sal ia ser muito salgado. Eu falei: não, eu tenho que fazer para entender se é uma xícara ou é uma colher, porque para mim era uma colher. E aí eu fui fazer a receita, deu certo, ficou igualzinho ao pão da Santa Ceia. E aí eu comentei para o pastor: olha, eu fiz e agora eu sei que não é uma xícara, é uma colher. Se ele compartilhasse essa receita e as pessoas fossem tentar fazer em casa, ia ficar muito salgado. E aí foi isso, acabei que me interessando por edição, já gostava de cozinhar, sempre é minha paixão desde a infância. Já comentei sobre isso em alguns vídeos. Inclusive, tenho que mostrar a sacola, né, que eu tenho de receitas. Eu sempre esqueço, eu prometo, mas assim, às vezes eu esqueço, não dá. Me entendam, me perdoem. Eu vou trazer essa sacola de receitas e vou escolher as melhores e vou fazer aqui no canal. Então é isso, a ideia de fazer o canal foi partindo dessa paixão que eu tenho por cozinhar. E também quero no futuro mostrar mais curiosidades daqui. Porque assim, quando eu era solteira, não tinha filhos, então eu tinha tempo para devorar todos os vídeos. Então eu me apaixonei pelo YouTube, porque para mim era a melhor forma de descrever todas as coisas que eu tinha dúvida. Tudo que eu tinha dúvida: como será que deve se lavar a roupa nos Estados Unidos? Como que funciona uma lavadora nos Estados Unidos? Eu comecei tudo que eu tinha dúvida, eu comecei a pesquisar no YouTube. E foi muito útil, me ajudou bastante a já saber o que me esperava quando eu chegasse aqui.
Assim como eu tive dúvidas 10 anos atrás de como funcionava alguma coisa aqui, das coisas mais bobas até algo assim, uau! Então eu quero também transmitir isso, também mostrar. Então é isso. Você moraria novamente no Brasil se ou não tem essa opção? Obviamente que eu moraria no Brasil, com certeza. Assim como também moraria na Bolívia, gostei muito. Gostei bastante mesmo e a gente nunca sabe do futuro. Como foi ficar longe da família? Essa foi a parte mais difícil, eu acredito que seja a mais difícil para todo mundo, né? Imagina você saber que, por exemplo, eu perdi o casamento da minha irmã caçula, perdi o nascimento de 3 sobrinhos. Então, são coisas que a gente, infelizmente, tem que, né? Entender que foi uma escolha que você fez e tem consequências. Então, ficar longe da minha família nos primeiros anos, eu diria que foi assim, a parte mais difícil. Os primeiros meses, os primeiros anos, mas a gente se acostuma, né? Principalmente depois que a gente começa a visitá-los de novo, né? Porque no meu caso demorou um tempo, eu não poderia ir a hora que eu quisesse. Eu estava esperando sair meu green card. E aí, assim que saiu, aliás, na semana que eu recebi o green card, foi a primeira vez que eu fui ao Brasil novamente. Então, com isso da gente poder ver a família pelo menos uma vez ao ano, já ajuda. Mas é um sonho que eu sim tenho e quem sabe não é impossível. Seria de poder viajar ao Brasil e ver a minha família mais frequentemente, ter mais contato com eles ou trazê-los para me visitar. Isso é um sonho que seria assim perfeito. Então já respondi essa perguntinha da Vivi, qual é o seu maior sonho? E com certeza envolve a minha família. Qual é o seu dia ideal? Não sei se eu entendi essa pergunta, mas gosto do sábado, que é um dia que a gente passa ou na igreja, né? Passávamos na igreja quando tudo estava normal. Ou a gente também assiste ao culto em casa. É um dia que a gente considera em família. E eu quero seguir com essa tradição, digamos, né? Seguir com isso para os meus filhos. Que sábado seja um dia de família, um dia de refletir, né? Sobre Deus, sobre tudo que ele faz por nós, enfim. O que você faria se ganhasse na Mega Sena? Com certeza, dar uma vida melhor para as pessoas que eu amo, minha mãe, minhas irmãs, meus sobrinhos, garantir o futuro dos meus sobrinhos, ter mais qualidade de vida no sentido de proporcionaria uma vida melhor para as pessoas que eu amo. Não vou mencionar, mas são muitas. Quem não tem uma casa, daria uma casa própria. Você gostaria de morar em cidade grande ou pequena? Já morei em cidade grande aqui e agora eu moro numa cidade consideravelmente pequena e não trocaria por nada. Eu me acostumei, eu acho que a qualidade de vida é maior. Já mencionei nos meus vídeos que eu gosto desse silêncio, dessa paz. Moro num lugar relativamente afastado. Qual é a sua comida favorita? Eu acho que eu não tenho. Eu gosto de feijoada, eu gosto de churrasco, coisas assim leves. Gosto de tudo, gosto de tudo. Aprendi a gostar de muito mais comidas aqui, inclusive já fiz algumas no canal, faltam assim uma infinidade ainda. Farei também. Qual tipo de música que você mais gosta? Dentre todas, eu gosto de muitos, muitos tipos de música. Eu diria que é a música gospel. Eu tenho muitas bandas que eu amo, ou enfim, música gospel. Gostaria de ter mais filhos? Se eu ganhasse na Mega Sena, com certeza gostaria de ter mais filhos. De ter uma menina, quem sabe, né? Aliás, essa é a pergunta que me fazem sempre. Por que você não tem uma menina? Primeiro, não dá pra gente controlar, né? Decidir, eu quero ter uma menina, eu terei uma menina. Que é Deus que decide. Mas teria mais um filho, com certeza, no futuro. Não muito, né, longo, porque eu não tenho. Já não sou tão jovem, né? Mas sim, se eu ganhasse na Mega Sena, também acho que incluiria isso aí, de ter mais um filho. Como você se vê daqui a 10 anos? Mãe de adolescentes, e Deus me ajude, de verdade. Agora, falando sério, peço que eu tenha filhos que sejam adolescentes do bem, pessoas do bem, adultos do bem, que meu marido e eu estejamos educando e disciplinando crianças do bem, que serão futuros cidadãos e que eles sejam. Que caminhem no caminho certo, que sejam, não façam mal a ninguém. Enfim, é o que eu mais peço a Deus, sabe? Que a gente esteja criando pessoas
para o mundo, que sejam boas para o mundo. E, enfim, qual é a sua cor preferida? É um tom de verde, que é mais ou menos esse aqui. Eu vou mostrar. Aqui na minha casa tem bastante decoração com esse tom de verde que eu gosto. E eu vou mostrar, tá bom? Acho que é isso. Eu respondi todas, espero ter respondido todas. Se faltou alguma, eu prometo que eu volto em algum vídeo, tá bom? E aí foi isso, espero que vocês tenham gostado das minhas respostas, enfim. Se ficou alguma dúvida, se você não concorda, se enfim, qualquer coisa, comentem, ok? Eu sempre respondo. E é isso. Gostei muito desse vídeo, eu acho que vou fazer mais vídeos assim. Muito obrigada, não esquece de se inscrever. Se você ainda não é inscrito, dá o joinha, ó. Ativa o sininho, tá lá. E é isso. Eu vou responder as perguntas ali. Eu vou responder as perguntas aleatoriamente, aleatoriamente. Eu vou responder as perguntas aleatoriamente.